the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand, bring him sin. We're meet tonight. Vini Smoke foi o primeiro, parabéns, mano. E aí, de boa? Salve quem tá chegando aí na live. Salve TG, salve Jorras. Salve todo mundo aí. Salve Pedro. Eu acabei de jogar com o Pedro aqui agorinha. Nossa, esse cara joga bem. Ele marcou, mas eu vou fazer isso aqui, ó. Nice. Eu sou aquele que fez. Eu tô ligado, Pedro. Nossa, esse cara joga muito. Meio que ele é tryhard. Ó. Ele marcou de novo. Não, consegui marcar antes ainda. Vou tentar me concentrar mais, que esse cara aqui joga muito. GG, ele quitou. Nice, nice demais. Nice demais. A live tá travando? Comentar aí se a live tá travando. A música tá muito alta ou tá de boa? Sei lá, comentar aí. Tem algum jeito de eu tirar um x1 com você? Tá em cima, né? É só entrar aí no Red Dark. Aí eu puxo The Bridge pra nós jogar. Eu não jogo tão bem, não. Eu sou horrível. Ó, deixa o like aí, quem entrou na live. Deixa eu ver quantos likes tem. 4 likes, bora tentar pegar 10 likes, rapidão.
Jogar uns Scours aqui, puxar uns Scours. 5 likes. Bora, bora. 10 likes, rapidão. Let's go. Acho que vocês conseguem, só bora. 10 likes, hein? Quem quiser jogar comigo é só entrar no Scours aí e puxar. Pra ver se me encontra e é isso. Alguma textura pra aumentar FPS é essa que eu tô aqui. Eu nunca vi essa textura aí não, que o mano falou. Depois eu vou baixar. E aí, Dre, beleza? Salve, Dre. O Dre chegou. Servidor ruim. Que é isso, Dre? O servidor é mó top. Doutor Biscoito é o dono daqui. Tá ligado? Como o Pedrinho ousas? Eu prefiro morrer do que perder a vida, o cara. O cara preferiu morrer do que perder a vida. TG Games, eu vou entrar online aqui. Beleza, TG. É. Dre, Pedro Silva, no meu canal tem muita textura. É verdade. Mas cuidado com as texturas que tem lá, hein? Toma cuidado com as texturas que tem lá no canal dele. Lá tem muita textura que aumenta FPS mesmo no canal do Dre aí. Quem quiser, passa lá. Tem todo tipo de textura que vocês pensar. Nossa, sério que eu peguei um Fudima? O cara tá com medo de rushar, então eu vou rushar nele. Só que ele tem espadita melhor. Bora ver se o pai vai no combo. Ué? Esse cara tá cheatado? O cara ficou um tempão paradão, ó. Quê? Beleza. É o maionese. Eu conheço o maionese. Nossa, é ele que tá ali, velho. Eu conheço o maionese. O cara pareceu cheatado, meu amigo. Só que eu conheço o cara, ele não é cheatado não. É porque eu sou ruim mesmo. Achamos outro de cheatado. Nossa, que lag. Uata. Beleza. Nossa, muito item. Tô até confuso aqui. Ah, tem uma portinha aqui. Deixa eu ver se sobrou baú ainda pra mim. Espero que ninguém tenha pego aqui. É, aqui nem tem baú. Normal quando você não conhece o mapa. Nossa! Falou, vazei. Vai querer vir PVP comigo, mano? Nossa, nem tão focando não. Não? Putz. Vortase. Rei da Ender Pérola que fala. Tá com Ender dessa? Só precisava de uma espadita melhor.
Nossa, mexi com o cara errado. Tá muito OP. Eu tô sem item, velho. Eu queria só uma espadita. Tentar derrubar esse cara no Void. É, ele sacou a minha. Ele sacou o que eu queria fazer. Ah, não. Tava bem lagado. Será que eu consigo trapar ele? É, não. Vai ter que ser no PVP mesmo. Ferrou. Olha isso, o cara nem KB toma. O cara não toma nem KB, velho. Isso é louco. Joga muito. Aquele cara ali é um deus. Não, não tem como encostar nele, não. Saxis. Nice. Ah, sério que não veio o Ender? Que os caras. Ó, os caras não morrem, velho. Os caras tomam muito combo e não morrem. E aí, Igor Nunes, beleza, mano? Ó, quem tá chegando agora, deixa o like aí pra ajudar. Bora bater os 10 likezinhos na live. Ajudar aí a bater os 10 likes. Eu nem tenho tag aqui, senão eu ia divulgar. Cadê o Dre, velho? Pra falar com. Cadê o Dre pra falar com. Esqueci o nome do cara, o Shadow Noob lá. Ele é dono daqui, pra me dar minha taguita. Nossa, leque. Beleza. Aquele mapa é muito pesado pro meu PC. Eu vou jogar com você, Sammy. Spot Call. Não, deixa eu ver. Quando o Red Dark era kit PVP dos 5 caras no top rank, 4 era. Da BGL. Caraca, do top rank 4 era da BGL, ô louco. Eu nem jogava aqui, Dre. No kit PVP, travava muito FPS, ficava 20. Mas eu conseguia matar uns caras lá. Era top. Aqui é pay to win também, né? Que tipo, os caras que tem uns kitzão. Pera aí. É, eu vou ter que vazar porque vai chegar o cara pra querer derrubar. Beleza, go PVP então. Ó. Lagou. Nossa. Matei. Dei a vida também. Tá vendo o Chromex Ghost Gavião. Ô louco. Fazer o que se a BGL domina? Eu entrei pra BGL e eu sou o mais easy, eu acho. Acho que eu sou o que menos joga da BGL. Botar isso pra cá. Essa nem vai dar pra ganhar. Espadita, opa. Beleza, bota isso pra cá. E tá com essa speed. Só queria Ender Pérola. É, não tem. Não vai nem Ender Pearl. Nossa, ainda bem que eu tenho uma pote. Ué, o cara lagou. Ah, o cara vai fugir, sério. Ah, o cara fugiu, mano. Ele tem maçã, ferrou. Ah.
Esse cara tá muito OP. Vou ajudar minha mãe, já volto. Beleza, Dre. Beleza, vem PVP agora, mano. Tu tá bem mais OP que eu, bro. Nossa, o cara combou ainda. Morre, véi. Esse cara tá sendo muito chato, na moral. Ainda vai morrer, ó. Quer ver? O cara quase se salvou ainda. Era imortal esse cara, era VIP também. Opa, chegou Costa. Ah, ele tá só atacando o Vim. Nice, matei também. Tacar essa regen. Beleza. Ah, o cara tá com arco de repulsão, mata. Não sabia que tem arco de repulsão aqui. Que por sinal é bem chato. Vai morrer e GG. Seus FPS tá em quanto? Meus FPS tá bom, mano. Tá em 80, 60, 50, por aí, ó. No máximo que tá caindo é pra 40 FPS. Mas dá pra jogar. Eu não sei se eu vou mandar a party pra galera, não. Tenta entrar na minha partida. É porque senão. Tipo, se eu mandar party, aí quando morrer vai ter que ficar esperando o outro. Aí fica meio chato pra quem tá assistindo. Nossa, o cara já tá no meio. Ah, esse mapa é aquele pesado que começa a lagar FPS. Triste. É bem complicado jogar nesse mapa. O FPS cai demais. Nossa, o cara deve estar full de aqui no meio. Bora ver se ainda sobrou algum item pra mim. Beleza, só esses lançador e essas duas. Nossa, o cara tá lagado. Beleza. Que é isso? Ah, tá. Talvez essa dê pra ganhar, hein? Matei. GG. Salve, Turs Stalino. Quanto tá seus FPS? Tá em 80, o Pedro Silva. Meus FPS tá em 80, 50. Tá em 50, 40, 80, por aí. Olha ali meus FPS, mano. Às vezes dá uma caída, mas tá de boa. Queimando chegou já. Queimando. Salve, queimando. Quanto tempo, hein? 1.000 anos depois. Os caras aqui parece que faz speedrun, velho. Pra chegar no meio. Pensei que eu tinha lagado a Cinderpearl. Nossa, peguei o baú bem errado, né? Não, é aquele cara tá OP. Comeu maçã, filha da mãe. Tem que deixar esse cara vazar. Ele pegou o fish todinho, velho. Opa, valeu pela regen. Morre. Valeu pelos itens. Nice. Nossa, o cara chegou. Ah, lag. Pera aí. Lagou.
Come isso demais. Nossa, o cara já veio, peraí. Ah, ferrou que eu. É, ferrou demais. O cara tava meio OP e eu levei combo ali. Complicado. Nossa, já pegou 10 likes na live, GG. Beleza, só bora. Vou pegar esse baú logo. Nice. Quem? Ah, tá, levei dano do nada. Alagou. Vem ferrando. Que lag é esse, velho? Nem ferrando que tá lagado. Cadê? Esse machado dá mais dano que a espada? Ah, tá, por isso que a galera tá usando. Nossa, olha o cara ali, o pezão. Beleza, vem de pé mesmo. Nossa, a vara atravessa o cara, beleza. Ou Sky. Espera aí que nós tiramos X1, mano. Beleza, esse cara foi combado, né? Só bora, bro. PVP. Beleza, se contasse os meus hits. A gente ia PVP. Não conta meus hits, velho. Meus hits não conta nos cara. O cara tomou mó combão naquela hora que os hits contou. Poxa. Aí é muito pay to win. Eu não sei, mano. Eu acho que aqui é pay to win, sim. Olha os kits que tem aqui, ó. Eu acho que aqui é pay to win, hein? Não tenho certeza. E aí, como você tá? Tô bem, Caio. E você, velho? Tá bem, mano? Nossa, eu nem sabia se dá de MLG ali. Olha isso, os caras fazem speedrun pro meio. Na próxima eu vou só pegar um baú da ilha e vou fazer isso que os caras fazem. Se vir depois é GG. Meio que tipo, aqui quem chegar no meio ganha, praticamente. Porque no meio tem uns itens muito OP.
Os itens tem OP, tá tudo no meio. Ah, não sei se chega a ser pay to win. É salve, Rianzinho. Beleza, eu vou deixar isso aqui. Rianzinho MTA. Cat, e aí, Cat? Nossa, olha o cara ali, OP. Vou tentar chegar definir um. Tentar focar ele. Ah, eu tenho aspecto, beleza. Focar esse cara já que ele me irritou. Cadê o Fudima? Nice. Espera aqui. Deixa. Ali tem água. Ele vai querer ir pra água. Nossa. Desiste. O cara vai dar a vida pra mim. Nossa, lag. Nossa, o cara voltou no bloco. Acho que eu matei. Beleza, Toad. Beleza, sim, Cat. Posso jogar contigo em call? Não sei, mano, se eu vou botar na call. Porque geral que é call. Aí fica meio injusto se eu botar só um, sabe? É complicado. Nossa, o cara tá OP. Ele pegou os itens do outro cara, é isso? Vou pegar essa varinha aqui. Tentar focar. Vai ser complicado matar esse Fudim, mas já que meus itens não querem muito bem contar. Vou tacar a cabeça abuser. Ah, tô nem vendo. Ia ser complicado matar aquele cara. Tipo, é mó chatão matar assim no KB, mas às vezes é preciso. Vai tu também. Ah, mata logo esse cara, ele tá demorando demais. GG. E aí, Todd, beleza? Beleza, Tex 17. Deixa eu ver, quase 20 likes na live. Ô, louco. Ô, louro. Opa. Beleza. Eu falei que na próxima partida eu ia só vir pro meio, mas eu esqueci. Eu falei que ia usar o bagulho lá. Já rushar só com bloco. Ah! Lag de FPS. Espadita melhor não tem. Nossa! É, os hits do cara conta, mas o meu não, né? O cara hitou ali de 5 blocos. Salve, Dr. Master. Sou o Peter, eu sei. Eu sei que tu é o Peter, mano. Salve, Peter. 20 likes. GG. Vocês são foda. Eu já baixei o editor agora de vídeo e depois eu vou trazer mais vídeo. Que eu tava sem editor já que eu tinha formatado o PC. Aí foi complicado. Olha a minha vida. Olha os caras, eles só vêm pro meio, velho. Eles vêm sem item, eu vou começar a fazer isso. Nossa. Esse cara gosta de criticar, né? Ué, lag? Ó, meus itens não conta. Meus itens não conta, velho. Meus itens não conta. Tá com quantos FPS? Eu vou ativar meus FPS aqui. Beleza, agora você está vendo ali em cima quantos FPS eu tô. Eu tô a 80 FPS por aí. Só que às vezes dá uma queda, umas quedas, sabe, de FPS. Wata. Me buguei todinho ali.
Ó, essas quedas de FPS que dá, viu? Aí cai pra 30 FPS. Nossa, o cara lagou aqui. Nem ferrando. Nem ferrando. Uata. Não entendi nada aqui. De tão lagado. Será que a galera já tá no meio? Putz, esse cara ali tá chegando. Ele não vai chegar primeiro que eu, não. Será que ele pegou tudo? É, não pegou. Nossa, tá vindo um cara full Dima pra mim. Putz. Peraí. Não. Conta, Hit, por favor, please. Please now, Hit. Please now, Hit. Meu hit não conta. Meu hit não conta nos cara. Eu hito e não sai meus hit. Fazer um butterfly click aqui pra ver se vai contar meus hit. Beleza, só bora agora. Bora ver se vai contar meus hit. Nossa, não tá contando ainda. GG, agora quanto meus hits? Salve Bia 6, tu usa qual client? Rank, eu uso o Blazing Pack, isso. Valeu aí pra responder o God. Eu uso o Blazing Pack. Ó, quem tá chegando aí na live, deixa o like pra ajudar. Tamo junto. Joga no Hypixel. Salve Paola. Paola, salve Paola. Salve, salve, tá salvado. Salve pra Paola aí, né? Complicado, hein? Quase eu caí, hein, Paola? Ó, os caras vai pela. Vai, morre. Os caras vêm pelado, velho. Morre também, vai. Me dá meus itens. Os caras rusham pelado, eu fico puto. O cara tá simplesmente pelado e vai ganhar. Ou não. Nossa, quase. Meu amigo usa também. Salve, ToddBR, tá salvado. O nick dos caras. Manda party, eu vou mandar party aqui pro TG. Não, se eu mandar party quando for. Tipo, se eu morrer e ela ainda tiver viva, aí não vai dar pra puxar. Aí vai ter que ficar esperando. Complicado. Tem um youtuber aqui na partida, eu vou focar. Vou focar o youtuber. Eu vou pegar só bloco e vazar, vocês vão ver. Pegar só um baú e vazar pro meio. Já que é isso que a galera faz. Aí vaza, ó. Aí não vem nada pra mim. Os caras vêm Ender, né? Meu Deus. O servidor não gosta de mim. E aí, Dream? Morreu, Dream. O Dream morreu. O gringo Dream, quem não conhece. Mas não era ele, era só skin. Então, bora X1. Pera aí que eu vou mandar X1. Pera aí. Só vou essa partida aqui. Ah, eu vou mandar X1 então, pra vocês. Ó, o youtuber ali. O youtuber joga demais. Se eu combar esse youtuber, eu já tô feliz. Ó. Cê é louco. Joga muito, Jefinho, hein? Deixa eu ir lá no. Ó, entra o The Bridge aí. Geral entra o The Bridge. Ó. Lobby 1 de The Bridge. Entra aí, lobby 1 de The Bridge. Que eu vou puxar X1 aqui com vocês. Lightbox, olha o nick dos caras, velho. Cadê os caras?
Beleza, eu vou tirar X1 aqui com ele. Ele já pertence a uma party. Já pertence a uma party, manito. É um bot. Aí eu vou mandar pra o cara então. Aceita aí pra nós tirar X1. Deixa eu mandar pro site então. Beleza. Puxar o X1. Bora ver quem vai vir. Caramba, não vai dar. Barra pare. Cadê esse? Pulsar. Tem que tirar esse cara aqui. Senão não vai dar pra puxar X1. Cadê? Não dá pra puxar X1. Olá, batato. Abilolado. Não tô conseguindo puxar, mano. Não tô conseguindo puxar. É porque. Aí, puxei. Tirar um X1 aqui com cada inscrito. Já que os caras querem me matar, né? Os caras não tem pena. Nossa, quer matar na picareta? É isso mesmo? Matei lagado. O cara quer matar na picareta. Ah, o cara tem uma picareta zona. Nossa, ele tá um pouquinho lagado. Vou ter que marcar esse ponto que ele tá um pouco lagado. Aí complica. Você já joga Skies? Ah, The Bridge também. Sim. LOL. Nossa, esse hit. Beleza. Nossa, o cara é tryhard. Nem ferrando. Nem ferrando que os. Nem ferrando que o cara é tryhard. Tem que começar a tryhardar então. Nem ferrando. Nossa, jogou bem. Deve ser fã do biscoito pra jogar desse jeito, velho. Beleza, ele caiu. Caraca, o Sax joga muito, velho. Olha isso. Só que o cara tá morrendo sozinho, mas se ele passar aqui, eu tô ferrado. Fazer até lá a ponte, tô nem vendo. Tem que jogar desse jeito, velho. Que nem um ranked. Beleza, agora eu faço isso. Nossa. O lag dele tá me ferrando. Não, pior que ele não é lagado. Ah, é sim. Ele é bem lagado, na verdade. Mas prefiro Red Dark, ping é melhor. É impossível se registrar na Red Dark. Ué, por que é impossível? Ferrou, velho. O cara tá na vantagem. É, eu pensei que ele tava, mas. Tem que jogar igual o Ranked, velho. Isso aqui. Ó. O lag do cara tá ferrando demais. Era pra ele ter morrido ali. Não dá pra tirar PVP com esse cara, não. Dá pra bater de frente, não. No PVP, não. Ó. Tem que comer uma maçã aqui, tacar uma flecha. Olha isso, velho. O cara me deixou com meio core ainda. Cê é louco. Dá não. Literalmente não dá. Eu tô me ferrando aqui, tô dando meu máximo pra conseguir ganhar dele. Ó. Como que ele pegou esse hit? Vai entender. Tá pior que a Hypixel. Não dá pra bater de frente com PVP com o mano. Ó, vou tentar combar ele com Butterfly, ó.
Ó, o cara tá pegando o hit muito longe. Beleza. Agora barra pare. Deletar. Mandar pare pro rei agora. Cadê ele? Não tá online? Ah, beleza. Só aceitar aí. Quem mais vai querer X1? Vai fazer bastante tempo de live. Já já vou sair. Já já vou encerrar a live. Cadê o rei? Não tá aceitando. Apare. Quem vai mais querer X1? Fala se tem que botar uma senha grande. Aí quando eu boto, fala com a senha. Cadê TG? Beleza, vou mandar pro TG. Ah, o TG já pertence a uma party. Sai da party. O TG tem que sair da party. Beleza. Entrou. Agora tentar puxar. Acho que tá lotado, é isso? 43 pessoas jogando. Bora um bad. Aí, puxei. TG. Eu tô tirando X1 aqui, peraí. Tirar X1 com os. É. Tirar X1 aqui. Com a galera. Os caras doidos pra me destruir. E não tem pena, né? Ah, kit de gelo? Sério isso, TG? Ah, vai ter que apelar. Não dá pra usar kit de gelo, velho. Isso é muito. Agora eu tô ferrado, pá. E PVP com cara que tem gelo. Beleza, eu tenho que ir. Vamos X1 depois já. Sim, lock TM. Gelinho não, hein? Nossa, meus blocos sumiu ali. Beleza, derrubar o TG. Esse gelo é muito zoado. Aí tem que. Tem que dar o máximo aqui. Ele ficou vivo? Mas dá nada. É, ele morreu. Nice. Espera aí que eu tô ferrado com esse gelo. Vem, TG, PVP então agora. Ele joga bem também, tá? Qual é o nome do servidor? Cadê o Dre? Vixe, entrou no buraco do TG. Sai fora, Dre. Ó, o cabelo nem foi atrasado, fi. O cabelo do cara foi na hora certa. Esse gelo dá vantagem de correr porque dá speed. Eu não posso deixar ele passar. Ah, beleza. Só falta dizer que ele vai me irritar. Ah, tá. Se ele me irritasse ali, não tinha como. Matei. Só bora tentar. Qual é o nome do server? RedDark.com. O IP tá aí na descrição. Eu acho que o TG passou, ó. Bora ver. É, quase passou, ó. Por causa do gelo também. GG. Quem vai querer tirar X1? Barra pare. Barra pare. Deletar. Cadê? O cara que queria. Era o Loki TM que queria. Mas qual é o nick dele? Cadê o nick do cara? Pra tirar X1. Vocês querem que eu jogue no Hypixel? Não joga muito em TG. Olha o dragão. Eu vi, velho, o dragão aqui. Dragão de gelo.
Beleza, eu vou jogar no Hype. Não, pera. O Lock Time vai entrar? Vou dar um tempo aqui pra ele entrar. Tinha botei esse bloco aqui, mas tipo, isso não dá muita vantagem. Só que eu vou deixar o normal. Eu queria deixar o bloco normal mesmo. Ah, é só de selecionar, beleza. Cadê o sorvete? Mandar pare pro sorvete. Sorvete. Beleza. Joga nesse 7. Joga no Hypixel. Beleza. De boa, TG. É que é o modo de jogo daqui, né? Os caras botam esses kits. No Hypixel não tem isso de gelo não, sabe? Ah, não puxou o cara. O cara não foi puxado, velho. O cara da party não foi puxado, como assim? Tentar puxar de novo. O sorvete. Ué, o sorvete saiu da party? Não. Ué, por que o sorvete não tá sendo puxado? Cadê? Barra party. Ele saiu da party. Ué. Manda aí meu nick, botzinho. Barra party deletar. Beleza, eu vou mandar party pro bot. Botzinho PVP 444. Beleza, só aceitar aí, mano. Só aceitar, botzinho. Aí. Puxei com botzinho. Aí. Só bora. O cara parece jogar bem, hein? Meu nick de disco. Beleza, já já eu mando. Já já eu mando sim. Por que o cara falou mouse? Não entendi. É o bloco? Não, o bloco é de boa. Só o que dá vantagem mais é o de gelo, sabe? Esse aí, a vantagem que dá é muito pouco. É tipo só que demora mais um pouquinho a quebrar. Mas isso é pouca. Isso é besteira. Espera aí que eu mando pro rei. Nossa, tá lagzinho também. Nossa, quase que eu caio ali. Nem ferrando. 15 likes. Pra mim tá 20 likes aqui. Ô Dr. Master. Vai que tá bugado pra mim, né? Opa, meio que eu tô ajudando ele. Pera aí, então. Ah, deu errado aqui. Ele vai marcar. Marcou. Beleza, eu vou tentar lá. Meio que eu ajudei ele aqui, ó. Aí eu vou ter que derrubar ele. Nossa, ele não caiu. Nem ferrando, o cara se fiou, velho. Cai, mano. Eu dei vantagem aqui. Nossa, lag. Beleza. Vou ter que tirar essa vantagem. Nossa, ele ainda pegou o hit. O cara é esperto, hein? É complicado. Depois dessa eu vou mandar pro rei. Ah, pare. Beleza. Qualquer momento ele pode recuperar, porque tá bem ferrado ali minha situação. Nice. Barra pare, deletar. GG, joga muito também o cara. Barra pare,
Rei. Beleza. Aí já já mando pro Dresco. Vamos ver se o rei vai aceitar. Cadê o rei? Cadê o rei? Não vai aceitar. Então vou deletar e vou mandar pro Dresco. Dresco. Beleza, aceita aí. Aceita aí, beleza. Dresco. Aí. Pera aí. Ah, o cara também tá lagado. Deixa eu aceitar que o PD tem amizade. Ah, ele tá lagado também. Ah, nem ferrando que ele caiu na teia. Ah, não, velho. Aí é mancada, vou vazar. Que o cara tinha caído ali na teia, meio que foi injusto. Ah, tá lagadinho. É. Sax, eu não tava lagado, é a rede. Ah, tá. Entendi. Mas, tipo, pra mim, porque fica meio que liso, sei lá. Ó, meio que meus hits tá contando aqui, sabe? Tá como se eu não tivesse lagado, ó. Meu ping tá cheio e o do Dresco tá. Então, vamos pote. Já já vou botar o rei. Se ele não aceitar, aí vai ser complicado. Ó, tipo, meus hits tá indo na hora, sei lá. Joga muito, nada. Eu não manjo, eu não sei jogar bem não. Os caras ali eram muito bom. Eu dei meu máximo ali pra conseguir matar os caras. Eu tava tentando fazer uma coisa. Ah tá, rei. Já já vou mandar de novo, vai se tu aceitar. Qual a textura que eu tô usando? Eu peguei lá do Biel, essa aqui ó, Burns Map 5. Ah, o cara tá por baixo, é isso? Por que o cara não me viu aqui não? Ah, é. Então, bora X1, Monique é Skydog. Beleza. Deixa eu dar barra, pare. Deletar. Agora eu vou mandar pro rei. O 10 bolado tá aqui, ó. O 10 bolado tá aqui. Beleza, vamos ver se o rei vai aceitar. Se ele não aceitar, aí. E já já vou mandar pro Sky Dogu. É isso. Manda download. Tá lá no vídeo do Biel. Ele deixou todas as texturas lá. Ah, não foi, mano. Eu pensei que tinha sido ele. Mas ele não foi puxado. Por quê? O rei. Deixa eu ver se agora ele vai ir. Cadê o rei? Não vai. Agora foi. Tô aqui. Eu vi no tab. Só bora. Ah, beleza. Marcou.
Nossa, quase ele marca, foi por muito pouco. Ele marcou. Ô, louco. Eu tinha. Ele marcou ainda, velho. Como assim? Agora eu. Nossa. Aquele hit foi bem vantajoso, hein? Ué, caí. Nice. Ele marcou aquele ponto, eu ainda não tô sem acreditar. Que eu tinha chegado no buraco e. Pera aí, caí. Do gu. Que eu mando X1 sim. É, ele passou. Putz, ele passou pelo lado. Safado. De novo? Ah, tá. Caramba, o cara joga muito também. Beleza, acho que eu matei. Tá bem empatado. Jeff demais. O cara joga muito, velho. Ó, ele vai conseguir pegar a vantagem. Pegou. Opa. É, não deu. Ele conseguiu pegar a vantagem ainda. Talvez ele ganhe essa. Ele conseguiu arrumar lá o coisa dele, velho. Nem ferrando. Matei. Nice, era isso que eu precisava. Matar ele ali. Nossa, mas ele pegou a vantagem. Ele marcou. Nem ferrando. O cara vai ganhar ainda. Ah, lagou. Putz, o lag vai ajudar ele. Falei. Como que o cara tá conseguindo chegar aqui em cima, velho? Pera aí. Ah, o cara estragou. Marcou. GG. Nossa. Então era por ali que o cara tinha ajeitado. Bem inteligente, hein? Nossa. Ah, foi o lag. Ah, o lag deixou ele ganhar, velho. O lag que deixou ele ganhar. GG. Mandar pro Sky do Gu agora. Sky Dog. Ele tem que sair da party. Sai da party. O Sky do Gu já tá numa party já. Cadê? Já tá no paro, Sky Dog. Você tá teleportando pra mim. Ô louco, então sou eu que tô lagado, sei lá. O Sky do Gu não tá saindo da party. Eu não tô na party. Deixa eu mandar agora. Digita barra pare sair. Complicado. Já já entro no Hypixel. Digitou? Aí, agora sim dá. Aí, vou esse último X1 aqui. Aí eu entro no Hypixel. Só bora. Então você me ama. Claro, mano.
Só bora. A skin dele é um cachorro também. Onde é que entra aqui? Que eu não sei. Eu não conheço o mapa. Ferrou. Onde é que faz ponto? Ah, tá. Ô, louco. Eu nem sabia que era ali que fazia ponto. Quer fazer um sorteio de SFA? Posso sim, Osami. Se quiser doar, aí é GG. Fazer sorteio aí pros inscritos. Ah, ele tá aqui. Beleza. Nem vi nada que aconteceu. Pera aí. Ah, putz. Ele me jogou pra dentro. Queria jogar bem como você. Eu não jogo bem, eu acho. E aí? Ué, eu já ia fazer ponto no meu coisa. Tava lendo os comentários, velho. Beleza, ele morreu. Pelo menos ele conseguiu ajeitar lá o bagulho dele. Ah. Beleza, nem tá lagado não. E aí, PC renegado? Pode pá, então só vai descer. Beleza, depois eu abro uma live sorteando aí as contas pros inscritos junto com o Sami. Aí bota uma meta pro teu canal lá, Sami. Nossa. Fui tentar brincar ainda. Beleza, ele vai respawnar aqui. Nice. Ele me jogou pra dentro. Ele me jogou pra dentro. Olha as conversas. Pô. Nossa. Deixa eu ver, acho que não tem mais ninguém pra X1. Geral é bom, velho, que eu joguei. 300 subs, aí sim, Sami. Deixa eu mandar aqui pro Sami. Sami. Beleza. Olha a minha skin, cadê a skin do. Ué, o cara tá com a skin do BGL. É a da BGL essa skin. Puxar aqui com o Sami, aí eu vou pro Hypixel. Não foi puxado o Sami. Ué. Ué, porque o Sami não tá sendo puxado? Puxar. O Sami não tá sendo puxado. Por que o Sami? Oi. Não tá sendo puxado o Sami. Se isso aqui é uma vaca, não. Minha skin não é uma vaca. Quem você acha que jogou melhor contra você? Deixa eu ver, o melhor que jogou contra mim. Deixa eu ver, o rei jogou pra caramba. Mas não foi o rei, acho que o rei foi em segundo lugar. Quem jogou melhor foi outro cara lá, que eu esqueci o nick dele. Deixa eu ver se eu acho o nick dele aqui. Foi esse aqui, ó, o Dresco, eu acho. Eu não lembro. Não lembro o nick do cara, mas. Outro cara. Antes daquele que ganhou de mim. Quer se tornar seu amigo, beleza. Mandei pro Sam. Cadê? Não tá dando pra puxar. Não tá dando pra puxar o Sam, não. Não tá puxando tu. Quem é o melhor player? Sim, o Loki, esse Loki aí, TM, eu acho que é ele, o melhor. Vou puxar mais uma com ele, então. É o botzinho, é o nick dele, eu não sei. Quem é o melhor player que você já foi X1? O melhor player que eu já fui X1, acho que é o Chromax. Acho que é o Chromax, não, deixa eu ver. É, acho que é o Chromax. O melhor player assim que eu já fui X1, tomando combo. Cadê? Barra pare, deletar. Deletar. Não sei, tenho dúvida. Barra pare, Sami. É que o Chromex joga muito também.
O Sam já tá em party. Meu nick é botzinho. Chromex é um deus. Então, Dri. Aí. Não tá dando pra puxar o Sammy. Deve tá bugado. Entra. Cadê? Não tá dando certo com o Sammy. É, não foi. Então tá bugado. Acho que não vai dar pra tirar X1 com. É, deixa pra depois então. Deixa eu chamar o botinho aqui. Eu acho que ele foi o melhor. Já pertence à party. Tem que sair da party. Rei do cheat é brabo. Bora, Cal. Pera aí, Drake. Eu entro o Cal pra nós jogar. Consegue entrar no Hypixel? Ô, Dre. A bot já tá no par, então eu vou chamar o rei. Beleza. O rei não tá em par. Aí, vou ir mais um X1. Acho que é o rei que foi o melhor. Não sei se é o rei ou se é o botzinho. Tô em dúvida. Ah, ele saiu. Aí eu jogo um pouco com o Dre lá no Hypixel. Aí eu acho que eu encerro a live. Nossa, vacilei. Marquei ainda, mas o cara tinha me matado. Mano, já tinha saído. De boa então. Nossa. Agora eu fiquei enferrujado. Nossa, eu ia jogar uma flecha nele no ar, mas não deu certo. Pera aí então. Ah, errei a mira. Aí lagou, beleza, ele já vai estar dentro do buraco, ó. Falei. Falei. Oi, e aí, Leandro, beleza? Eu falei que o cara ia teleportar pra dentro do buraco. Assim é complicado. O cara pegou um ponto de graça. Nossa, meus blocos sumiu. Qual foi, Red Dark? Tá trolando? Ó, meus blocos somem. Tem que ser o Red Dark. Todo servidor tem esse bugzinho do bloco. Beleza. Já pegou muito ponto de graça. Não dá não. Tem que mandar um Burefly aqui pra ver se combina esse cara. Que tá complicada a situação. Nossa, o cara já tá aqui. LOL. Eu tô estragado lá. Vou ter que jogar meio que protegendo. Salve, Taitiana. É um nome bem difícil de falar. Ah, o cara lagou. Ah, tá. Pensei que ia teleportar pra dentro do buraco. Ué, voltou no bloco, foi? Onde é que ele tá conseguindo passar aqui? Ele morreu? Não? Como assim?
Olha o ping dele. Você trava. Olha o ping do cara. Meu ping tá cheio. Ele que tá travando, velho. Olha isso. Ferrou, marcou. Vou ter que tentar outra estratégia porque tá complicado com esse cara. Não matei. Ah, tá. Eu tinha, era obrigatório matar aquele cara ali. Agora ferrou. Se ele fazer mais um ponto, acho que ele ganha. Só bora. Ó, a demora no Void. É, o lag me prejudicou bastante. Mas dá nada. GF. Eu vou entrar lá no Hypixel com o Dre. Deixa eu entrar em call aqui com o Dre. Pera aí. Alô? Dre? Ué, tá bugadão o Discord. Tá ouvindo? Não tô ouvindo o Dre. Se tiver me ouvindo, sai da call e entra de novo pra ver se desbuga. É, pelo. Ah, ele tá me ouvindo então. Nada. Não tô te ouvindo. Liga aí de novo. Meu áudio não sai, Edre. Tenta tu ligar então, pra ver se vai sair o áudio. Calma aí. Eu vou até. Sim, mas é porque eu tô sem o fone. Eu vou colocar o fone de novo, pra ver se vai bugar de novo. Alô? Ah, aí. Tô ouvindo. Nice. Mas e ali, era eu ou era você que tava lagado? Porque pra mim meu ping tá baixo. No X1? É? Qual era o teu nick? Ah, o que te ganhou duas vezes, né, pô? O qual?
Qual era o Quem teu que nick? ganhou duas vezes? Não sei. Sim, Quem nem que fez aqui ferrando. da BGL? Filha da mãe. Se eu soubesse, tinha jogado tryhard. Se soubesse que era teu, eu tinha feito todos os tipos de clique que eu sei. Eu jogando modo de boa, tá ligado? É que não dá pra. Não tem Eu acabei aquela. de registrar a conta aqui. Não tem Aí eu aquela jogo nesse aflição, tá computador ligado? e vai ver que sai. Tipo, vamos supor, tu tá jogando com o Spop, só que tu não sabe o que é o Spop. Aí tu não vai. Agora quando tu sabe que tu vai jogar contra o Spop, aí o nervosismo, tá ligado? Já treme a canela. Tu teleportou pro buraco, velho, nem ferrando. E meu ping tava cheio lá no tab. Não, pra mim você tava travando, pra mim do nada Ué. travava. E antes eu tava jogando com um cara, o cara falou que tava lagado e tipo, o cara começou a travar no ar e eu fiquei matando ele. Então deve ser eu que tava lagado. Eu acho É. que talvez seja o servidor que esteja bugando. Porque Deve ó. ser. Qual é o teu nick no Hypixel? Ó, eu dei barra ping. Calma aí, eu tenho que entrar na conta original. Manda Cadê salve meu aí. underline FS? Eu já entrei. Meu nome é Rai. Dre underline Salve FS. aí. Dre underline FS. Manda o teu canal lá no. Salve, Rai. Na live. Aí eu fixo pra galera passar lá. Ué, você não Fala. pode convidar o jogador que não está online. Dre underline FS? É? É, eu já entro, calma. Ah, tá. É o mesmo canal, eu já entro aí. Só tem que abrir a conta original. É que eu jogo no Minecraft pirata, raramente eu entro no original. Entendi. Pessoas com Mine pirata agora querendo me matar. Ó, vou deixar fixado aí. Quem quiser passar lá no canal Dre e baixar uma textura leve. Uma textura muito doida. Ah, tem umas que é pesada, mas não no sentido de MV. Eu entendi a referência. O cara foi lá e comentou no meu. Travou a voz do Dre. Alô, Dre? Bugou de novo tua voz. Travou. Alô? Acho que. Aí, cadê? Não, não voltou não. Ainda nada, mas eu tô E escutando isso. agora? Aí, voltou. Agora voltou. O cara comentou o quê no teu vídeo? Comentou que eu sou uma pessoa de cultura. Falou assim, vejo que você é uma pessoa de cultura, André. Naquele vídeo lá, tá ligado? Do Tô último. ligado. Jogou tudo aqui. De FPS. Entrei. Tô dentro. Beleza, mandei já. Ué? Ah, tá. Meu PC nem Tá mais tá low lagando. ainda, acho que é. Então. Só os 40 FPS no lobby. Aí eu caio no VOD e vai pra 500. Eu caio no void e vai pra 100. 200? 300? Tá, foi pra 320. Agora, hoje tá Então bem meu ping lagado. tá tudo ativado. FFPS, é isso. FPS morrendo. FPS é frame rates, né? É. Frame rates por second. Frames É que por nem segundo. FPS. É. Bits por segundo. Colocar um overlay aqui. Vai que na live tá embaçando, sabe? Alan. Mano, joga no Hypixel lá, trava Você muito. desligou já o celular? Calma aí. Pior que o Hypixel não trava. O que trava é na rede Sky. É real, a live do Toy tá lisinha, mano. É, no Hypixel não trava tanto. Tá Tá gravando travando agora, acho que é a tá textura. no. E também tá três abas aqui do Google aberto. Tá a música tocando, a call que já pesa e a transmissão. Mas você não vai call pelo aplicativo, não? Você liga Não, pelo é mais Google? pesado que no Google. Ah, entendi. Aí o PC fica 1000 graus. O Hypixel trava assim. Agora pega e imita o Buzz aí, na moral. O Buzz? É. Que é o Buzz? Mano, tu é gay, velho. Isso porque eu Convite. tava só testando ele.
Eu conheci um cara que imitava igualzinho, tava jogando Free Fire e do nada o maluco começou a Ô, falar oh, louco. igualzinho. Isso porque eu tava só testando ele. Faz tempo que eu não vi o meme aí. Complicado. Ué, líder da Fire desconectou. É, crashou meu mind trocando textura. É tipo isso o nível do PC que tá. Quando eu formatei o meu, tipo, eu colocava a textura e trocava na hora. Agora O meu também, aí eu baixei o pack do Biel, aí tá dando isso. 1 GB de textura. é isso aí. Fica baixando o pack de pé de cara, mano. Pra acontecer mesmo. É. Aí pior que eu já tirei a metade das texturas. E ainda continua dando esses lag. Tipo, o Minecraft para de responder. Oi Henrique, Antes eu tô tinha um monte de ledo. textura, agora deixa eu ver aqui, ó. Eu tenho a textura da RAM e da RAM, Alô, Magic. 256x, textura default, 256. textura Hentai Edit e a textura Acacia, que é a que eu tô usando. Depois que é banido do YouTube, não sabe por quê. As texturas que tu tem. Oxi, os caras derrubou as minhas thumb e não derrubou os vídeos. É. E o bug? É Enfim, porque os eu vídeos vou. tava dando view. Aí o YouTube não pode perder dinheiro, não. E a mãe? Ei. Quer que eu coloque lá no carro? Colocar o gás no carro ou não tem gás ali? O cara é forte, velho. Vai pegar um gás. Imagina soltar um gás então. Que delícia! Agora tá 0 FPS depois que eu troquei de textura. E meu mine, que nem tá abrindo. Saí do bloco, mano. Ah, tá abrindo Olha isso, agora. 2 FPS. Vixe, quase 30 likes. Na live. Ah, também ele não tá com a minha placa de vídeo. Placa de vídeo eu tenho. Ah, beleza, Vídeo abriu o eu Mine. tenho, mas ele Ó. não tá configurado pra ir na placa de vídeo. Nossa, mano, ele não tá aguentando a textura não. Ou Aí, não tá água. aguentando Hypixel. 80 FPS no lobby. Ainda tá na party? Sim, mas eu tô a 0 FPS travado no lobby. Eu não consigo nem fechar o jogo. Ô, louco. Então deixa eu dar um barra party. Boa. Deixa eu ver se eu consigo te Você puxar. consegue me puxar pra algum outro lugar, hein? Consegui. É, tu desconectou. Tu foi desconectado do servidor. Travou, mano. Travou, ele não sai nem da tela cheia. É. Talvez tenha sido o computador. Acho que foi. Finaliza a Eu vou tarefa. reiniciar o notebook e depois eu volto. Beleza. Eu vou ajudar minha mãe aqui. Beleza. Já já vou Fazer um encerrar também almoço, a depois live. eu entro. Vai sair agora? Se for, já vou encerrar a live. É, eu acho que o Dre saiu, é isso. Ele foi ajudar a mãe dele, eu vou encerrar aqui a live, ó. Valeu, pegando 30 likes ainda. Mesmo. Eu vou encerrar aqui. E vou tentar. Beleza, Dre. Suave. Falou aí, galera.